Prins. Mama mai Okay, mas era muito quentinho. Oh. Alright. E a fute? E o? E a smile a carboalha, né? A feita o latte o ali. Scan tir. Scan tir o que é que é? O que é que é o que Bina tete tete ouve se sahau. Oh. Thank you.